Milano, né? Milano. 4-3. Tudo bem. Aqui tem umas bateram aqui, ó. É, ó. Acho que dá, hein? 3, 4. E prima, foi imaginada com você. Thank you.
mesmo como ele falou. O galo já vai, sabe, nicht mit rauskommen. Ah, okay. Okay. Eu não tô vendo nenhum movimento, né? Posso falar?